Olá pessoal, meu nome é Paulo Scarnavini e hoje vou falar com vocês sobre um tema bem atual devido a esse aumento de estresse e ansiedade das pessoas. Percebemos que tem atualmente chegado no consultório pacientes com aumento de dor de cabeça, com queixa a respeito de desgaste dos dentes, acordar com dor, dificuldade de abrir a boca, tudo isso devido a algum hábito durante o sono, que muitos já conhecem, que seria o bruxismo ou apertamento dos dentes. Muitos dentistas falam, inclusive, só a respeito de simplesmente colocar uma placa e pronto. Não é simples assim. O ideal é fazer o diagnóstico correto. Vamos avaliar avaliar o paciente minuciosamente, pois trata-se de uma situação multifatorial, né? Como falamos da ansiedade, do estresse. Então, quando o tratamento desse paciente da maneira correta envolve o diagnóstico em todos os aspectos, não só odontológico, para até orientar da melhor maneira possível. Podemos, na maioria das vezes, utilizar sim uma placa miorrelaxante, mas a placa, esse tratamento deve consistir de um acompanhamento desse paciente. Esse paciente deve ser acompanhado no começo, no consultório fazemos mensal, depois vamos espaçando esse acompanhamento para constatar que está tendo um resultado com o alívio de dor nessa região articular e também para preservar a saúde dos dentes. Procure sempre a orientação de um dentista especializado na área e estamos à disposição para atendê-lo da melhor maneira possível. Muito obrigado e até o próximo vídeo.